Um outro conviva se levantou. Era uma cabeça ruiva, uma tez branca, uma daquelas criaturas flegmáticas que não hesitarão a tropeçar no cadáver para ter mão de um fim. Esvaziou o copo cheio de vinho e, com a barba nas mãos alvas, com os olhos verdes mar fixos, falou: Sabeis, uma mulher levou-me à perdição. Foi ela quem me queimou a fronte nos orgias e desbotou-me os lábios do ardor dos vinhos na moleza de seus beijos. Quem me fez devassar, pálido, as longas noites de insônia nas mesas dos jogos e na doudice dos abraços convulsos com que ela me apertava o seio. Foi ela, vós o sabeis, quem me fez num dia ter 3 duelos com meus 3 melhores amigos e abrir 3 túmulos àqueles que mais me amam. E depois sentir-me só e abandonado no mundo, como infanticida que matou o seu filho, ou aquele mouro infeliz junto à sua desdêmona pálida. Pois bem, conte-me essa história. Pois bem, vou contar-vos uma história que começa pela lembrança dessa mulher. Havia em Cádiz uma donzela, linda daquele moreno das andaluzas, que não a vê-la sob as franjas de mantilhas acetinadas, com as plantas mimosas, as mãos de alabastro, os olhos que brilham e os lábios de rosas de Alexandria, sem delirar sonhos delas por longas noites ardentes. Amei muito essa moça, chamava-se Ângela. Quando estava decidido a casar-me com ela, quando após longas noites perdidos ao relento, a espreitar-lhe da sombra um aceno, um adeus, uma flor, quando após tanto desejo e tanta esperança sorvi-lhe o primeiro beijo, tive de partir da Espanha para a Dinamarca, onde chamava meu pai. Parti. 2 anos depois foi que voltei. Quando entrei na casa de meu pai, ele estava moribundo. Ajoelhou-se no seu leito e agradeceu a Deus ainda ver-me. Glória a Deus! Pôs as mãos na minha cabeça, banhou-me a fronte de lágrimas, depois deixou-se cair. Pôs as mãos no peito e com os olhos em mim murmurou: Deus! Quando voltei, Ângela estava casada e tinha um filho. Contudo, meu amor não morreu, nem o dela. Muito ardentes foram aquelas horas de amor e de lágrimas, de saudades e beijos, de sonhos e maldições, para nos esquecermos uns dos outros. Mas um dia, o marido soube tudo. Quis representar de Otelo com ela, noivo. Ângela com os pés nus, o vestido solto, o cabelo desgrenhado e os olhos ardentes tomou-me pela mão. Senti-lhe a mão úmida. Era escura a escada que subimos. Passei minha mão, molhada pela dela, por meus lábios. Tinha saibo de sangue. Sangue? De quem é esse sangue, Ângela? Foi uma vida insana, a minha com aquela mulher. Era uma viajar sem fim. Quando o vapor dos licores me ardia a fronte, ela me repousava em seus joelhos, tomava um bandolim e me cantava as modas de sua terra. Nossos dias eram lançados ao som, como pérolas ao amor. Nossas noites, sim, eram belas. Um dia ela partiu. Partiu, mas deixou-me os lábios ainda queimados dos seus e o coração cheio de germes, de vícios que ela aí lançara. Partiu, mas sua lembrança ficou como o fantasma de um mau anjo perto do meu leito. Uma noite, eu caíra ébrio às portas de um palácio. Os cavalos de uma carruagem pisaram-me ao passar e partiram minha cabeça de encontro à laje. Acudiram-me desse palácio. Depois, amaram-me, a família era um nobre velho, viúvo e uma beleza peregrina de 18 anos. Não era amor de certo que eu sentia por ela. Não sei o que foi. Era uma fatalidade infernal. A pobre inocente amou-me, e eu, recebido como hóspede de Deus sob o teto do velho fidalgo, desenrolei a filha, roubei-a, fugi com ela. E o velho teve de chorar suas cães manchadas na desonra de sua filha, sem poder vingar-se. Depois enjoei-me dessa mulher. A saciedade é um tédio terrível. Uma noite que eu jogava com Siegfried, o pirata, depois de perder as últimas joias dela, vendia. A moça envenenou Siegfried logo na primeira noite e afogou-se. Eis aí quem eu sou. Se quisessem contar-vos longas histórias do meu viver, vossas vigílias correriam breves demais.
Um dia, saciado de vinho e mulheres, ia suicidar. A noite era escura e eu chegara só na praia. Subi a um rochedo. Daí minha última voz foi uma blasfêmia. Meu último adeus, uma maldição. Meu último... Splash! Digo mal, porque senti-me erguido nas águas pelos cabelos. Então, na vertigem do afogo, o anelo da vida acordou-se em mim. A princípio tinha sido uma cegueira, uma nuvem ante meus olhos, como as daquele que labuta nas trevas. A sede da vida veio ardente. Apertei aquele que me socorria. Fiz tanto, em uma palavra, que sem querer matei. Cansado do esforço, desmaiei. Quando recobrei os sentidos, estávamos nos caleiros de marinheiros, que remavam o mar em fora. Aí soube que meu salvador tinha morrido afogado por minha culpa. Era uma sina e negra, e por isso rime, enquanto os filhos do mar choravam. Chegamos a uma corveta que estava erguendo ombros. O comandante era um belo homem. Pelas faces vermelhadas caíam-lhe os crispos louros, onde a velhice alvejava algumas canas. Ele perguntou-me: Quem és? Foi um desgraçado que não pode viver na terra, não deixaram morrer ao mar. Gostaria de fazer parte da minha tripulação? A não ser que prefere atirar-me ao mar. Um homem esbelto como você não pode ser deixado em vão. Você irá me servir. Servirei? Não, me atire ao mar. Então você recusa cruzar o oceano tudo de mão beijada? Não, quando for a hora de velejar, dormirei. Mas quando for a hora da batalha, não haverá ninguém mais valente que eu. Gostei de ti. Você irá agora me contar todas as suas histórias. Meu nome, Bertrand. Minha história, escutai. Perguntaste ao sepulcro a história do cadáver. Meu passado é um túmulo. Direis-vos apenas que no seio há um corpo corrupto. Na lousa virá apenas um nome, e nada mais. O comandante franziu as sobrancelhas e passou adiante para comandar a manobra. O comandante trazia a bordo uma bela moça. Criatura pálida, parecera um poeta ou anjo da esperança adormecendo esquecido entre as ondas. Era a mulher do comandante. O comandante a estremecia como um louco, um pouco menos que a sua honra, um pouco mais que sua corveta. E ela no meio de sua melancolia, de sua tristeza e sua palidez, ela sorria às vezes quando cismava sozinha, mas era um sorrir tão triste que doía. Coitada! Lutamos com muitos piratas e participamos de muitas aventuras juntos. Mas numa luta, perdemos. Por que empalidece, seu fiel? A vida é assim. Tu sabes como eu sei. O que é um homem? É a escuma que ferve hoje torrente amanhã desmaia. Alguma coisa de louco, um movediço, como a vaga, de fatal como o sepulcro. O que é a existência? Na mocidade é o caleidoscópio das ilusões. Vive-se então da seiva do futuro. Depois envelhecemos do tempo. Quando chegamos aos 30 anos, o suor da agonia e os grisalhos aos cabelos, antes do tempo, emurcharam. Como nossas faces, as nossas esperanças, oscilamos entre o passado visionário e este amanhã do velho, gelado e erno, despido como um cadáver que se banha antes da sepultura. Miséria! Loucura! Muito bem. Miséria e loucura. Quem eu sou? Na verdade, fora difícil dizê-lo. Corri muito mundo, a cada instante mudando o nome de vida. Fui poeta como poeta cantei. Fui soldado e banhei minha fronta juvenil nos últimos raios de sol da água águia de Waterloo. Apertei ao fogo da batalha mão de homem do século. Bebi numa taverna com Bocage, o português. Ajoelhei-me na Itália sobre o túmulo de Dante. E fui à Grécia para sonhar como Byron naquele túmulo de glórias do passado. Quem eu sou? Fui um poeta aos 20 anos. Um libertino aos 30, sou um vagabundo sem pátria e sem crença aos 40. Sentei-me à sombra de todos os sóis, beijei lábios de mulher de todos os países, e de todo esse peregrinar só trouxe duas lembranças: um amor de uma mulher que morreu nos meus braços na primeira noite de embriaguez e de febre, e uma agonia de poeta. Dela tenho uma rosa murcha e fita, prendi seus cabelos. Delei. Uma caveira? És um profanador de sepulturas? Olha, moço, se entendesse as ciências de Gall e Spullheim, dizer-me pela protuberância dessa frote e pelas bossas dessa cabeça, quem podia ser esse homem? Talvez um poeta, talvez um louco. Muito bem, adivinhaste.
Só erraste não dizendo que talvez ambas as coisas há um tempo. A poesia é a insânia. Talvez o gênio seja uma alucinação e o entusiasmo persiste da embriaguez para escrever o hino sanguíneo e fervoso de Robert de Ilsley, ou para a criação do painel medonho do Cristo morto de Holbein. Estudar a corrupção no cadáver. Na vida misteriosa de Dante, nas orgias de Marlowe, no peregrinar de Byron, havia uma sombra da doença de Hamlet. Quem sabe? Mas a que vem tudo isso? Não bastastes a miséria e loucura. Vossas almas onde talvez borbulhava-se a sopro de Deus, cérebros de luz divina, de gênio esclarecia o que o vinho enchia de vapores a saciedade de escárnio. Enchei as taças até a borda. Enchei-as e bebei. Bebei a lembrança do cérebro que ardeu nesse crânio de alma que aí habitou do poeta louco, Werner. E eu brandei-lhe ainda uma vez. Miséria e loucura. Eu vos dizia que ia passar-se uma coisa horrível. Não havia mais alimentos, e no homem despertava a voz do instinto das entranhas que tinham fome, que pediam seu cevo como cão de matadouro, fosse embora sangue. Biscoito, esse é meu último pedaço de biscoito. Que fome, que sede. Com a morte do capitão, esse foi o alimento dos nossos próximos 3 dias. Filha, está doida? É água do mar. Está maluca, mulher? Perdi minha consciência, mas lembro-me do meu último vislumbre dela. Fui resgatado numa ilha deserta por um navio. Esta é a minha história. Ai, cara. Fecha a boca. Cuidado com a minha boca. Meu beijo. Fecha esse beijinho. Cara, essa caneta fede. Eu sinto me informar que vai feder por bastante tempo. Então, cara. Cara, coitado do Freire, mano. Manda. Fecha. Faz o bigodinho. Não, sem bigode. Não. Não, tá suave, calma. Isso aqui é muito ruim, Cara, tá coçando. É horrível, cara. Ai, tá bom, já tô bem barbudo. Um outro convívio se levantou. Era uma cabeça ruiva, uma tez branca, uma daquelas criaturas flegmáticas que não hesitarão ao tropeçar um cadáver para ter mão de um fim. Esvaziou o copo cheio de vinho. Vai ficar na lâmpada também. Vai. Pode ir? Para.